Esse é um mapa que eu e o Ricardo estudamos detidamente, que é justamente a formação improvisada e acelerada das linhas defensivas ucranianas de 3 meses para cá. Verifique a concentração muito ampla em Donetsk e como elas são rarefeitas ao longo de Zaporizhia e Kharkiv. Só que tem o seguinte: eu vou pegar um exemplo. Avdiivka, onde tem hoje a principal batalha em todo o fronte, ela é a principal fortificação ucraniana. A gente vai analisar o mapa logo em seguida, ucraniana, no Donbass. Inclusive, tem túneis subterrâneos, abrigos antinucleares herdados da era soviética, que ali eram os principais centros petroquímicos que a União Soviética ali estabelecia. E as forças russas estão conseguindo romper fortificações muito mais densas e consolidadas, construídas desde 2014 ou mesmo herdadas da era soviética, com êxito. Chamou atenção no debate, eu e Ricardo estávamos analisando em Avdiivka, só para citar exemplo, a ruptura na parte sul, em direção ao povoado de Krynyi, porque Avdiivka, na verdade, é como se fosse uma área metropolitana bem complexa, com vários assentamentos, povoados, várias plantas industriais. Conseguiram os russos romper uma fortificação da chamada Casa do Czar e a grande base de defesa aérea, também da era soviética. Ali era uma fortificação maciça ucraniana. Maciça. Só para vocês terem ideia, tinham 3 batalhões concentrados. E conseguiram romper e ocupar. Então, aí fazendo um paradigma, uma analogia. Avdiivka tinha fortificações muito mais densas e consolidadas, estruturadas por uma engenharia até com apoio ocidental e também com abrigos antinucleares soviéticos, que foram rompidos. Não estou dizendo que é uma questão lógica, isso também depende do terreno, das condições climáticas, até mesmo do comandante, etc. Entretanto, como o Ricardo falou, não serão fortificações fundamentalmente milagrosas, até porque elas não têm, vamos lá, elas não têm um eixo de coordenação e integração em toda a sua formação. As linhas fortificadas russas estabeleceram, por cada perímetro dessas fortificações, uma concentração de grupos de assalto só de ATGM, ou seja, de emprego de sistemas antitanque. Conjugado também numa linha anterior, tanques devidamente estáticos para justamente estabelecer um apoio de fogo mediante alguns canhões, né? Notavelmente, canhões que foram retirados de T-54 e T-55. Paralelo a isso, você tem aquilo que se chama de uma zona de amortecimento, que não necessariamente os ucranianos estão formando, como o Ricardo falou, onde se estabelece deliberadamente a formação das kill zones, de zonas de matança, como aconteceu entre Rabotino e Verbovoi, né, no caso ali de Zaporizhia. Então, essas fortificações serão, logicamente, para retardar, mas elas não serão mais densas e bem estruturadas do que aquilo que nós vimos ao longo do teatro de operações no âmbito das próprias fortificações ucranianas, as quais várias foram devidamente rompidas. Vou pegar um exemplo. Uma verdadeira cidade fortaleza hoje foi rompida pelos russos. Belogorovka, próxima de Dnipro, ali no eixo, mais ou menos um pouco acima de Lishchansk. Depois a gente pode até mostrar o mapa. As batalhas estáticas exposicionais estavam há 6 meses. E os russos conseguiram ocupar a reserva florestal norte e avançar pelo sul, espremendo e já criando uma saliência para as forças ucranianas, que ali estavam trincheradas uma verdadeira cidade-fortaleza. E só que essa cidade-fortaleza foi estruturada o quê? Ao longo de 8 anos, 9 anos. E como o Ricardo falou, essas fortificações de improviso não vão ser mais densas do que Belogorovka, por exemplo. Dnipro caiu recentemente. Dnipro era outra cidade-fortaleza. Desde o início da operação militar especial, a Rússia estava, digamos, em batalha estática. Entrava no norte, era desalojada. Entrava no norte, era desalojada. Ou seja, as incursões que buscavam uma penetração em profundidade eram muito complicado em certas cidades fortalezas. Nós temos até um artigo disso no nosso livro, As Batalhas nas Cidades Fortificações. Justamente já naquela época a gente já explicava por que que os avanços russos seriam lentos. Porque se promover uma manobra muito rápida, muito ligeira e com assaltos frontais, vai perder muito efetivo, vai tomar muita, mas muita
perda. Porque são cidades, fortificações que favorecem a defesa. Agora, essas cidades, fortificações, foram construídas ao longo de anos, repito. Essas linhas defensivas aí, em 3 meses, elas não vão ter o mesmo nível de estrutura, não vão ser definidas em camadas, em profundidade, não vão ter o nível de trincheira antitanque. Não, eu acho que o que pode vir a favorecer é a minagem, né? Minagem de pessoal, minagem de tanque, mas o nível das tropas de engenharia russa, é o que eu falo da curva de aprendizagem, evoluiu muito. A Avdiivka era mina, mas uma quantidade de mina absurda. E nós vemos o quê? Ataque preparatório de artilharia, ataque de aviação, desminagem, limpeza de área e, aí sim, avanço dos grupos táticos de assalto. É assim que os russos estão operando nessa ofensiva.